Pecinha da bagunça aqui, tirei as duas rodas da Pandora para pintar. Então nós vamos começar um trabalhinho mais minucioso aqui. Eu não sou muito prático nessa área, mas eu tenho aqui uns bons equipamentos aqui que vão garantir a diversão de hoje. O primeiro passo é a gente dar uma boa uma lixada naquelas rodas lá. Eu já tirei as duas rodas do lado direito dela. Coloquei ela em cima dos tocos, trouxe para cá, lavei bem as rodas do carro e aí hoje eu lixei bem elas. Tem uma lixada bem boa, com uma lixadada 600 para limpar bem, para tirar bem a sujeira, para sair bem aqueles pedacinhos que fica de resíduo ali, pó da estrada, tudo que vai grudando, vai ficando uma nhaca ali, né? Então tudo isso tem que ser bem feito para garantir que tu consiga fazer uma pintura bacana. Eu, na minha época de guri, eu pintava muita bicicleta, gostava bombinha de veneno, famosa bomba de frite. Pintava bastante bicicleta com aquilo, eu tenho um pouco de noção como preparar uma tinta, como lixar, como fazer alguma coisa. Hoje eu tenho aqui um compressor, nós temos uma pistola aqui, profissa, e eu já estou na fase de preparação da tinta agora. Pois as rodas já estão lixadas, já estão preparadas para pintura. Como eu falei, eu passei uma lixa 600 primeiro, lixa d'água. Depois passei uma lixa mais fina por cima para quebrar melhor, tirar os risquinhos da lixa 600. E agora eu quero meter tinta para ver como é que vai ficar.